E o Yuya conheceu o seu novo mundo de fantasia, né? Upou bastante as suas habilidades, mas como um bom protagonista de Isekai, ele nunca vai pra sua aventura sozinho. Lógico, pelo contrário, ele tem montou um grupo aí, cara, grande pra caramba e de uma galera forte a beça. Inclusive, essa galera é muito louca, amiga. Cada um vem de um lugar diferente. Então vem comigo pra gente conhecer todos os membros mais próximos do grupo do Yuya, que inclusive tem gente que veio do mundo de Isekai pra poder morar junto com ele na Terra. Teve até alienígena no bagulho, cara. Bora lá, vamos conferir, vamos nessa. Fala, seus otakus, beleza? Eu sou o Miras e sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Galera, a gente começa nada mais do que justo aqui pra gente falar justamente da primeira pessoa que veio até ele. De cara já apareceu pra gente até no primeiro episódio do anime. Acho que já deu pra todo mundo saber, né? Todo mundo perceber que é a Kaori Hojou. A Kaori foi a primeira das primeiras a ter um interesse pelo Yuya. Até mesmo antes dele ter se tornado aquele cara bonitão que ele fica depois dele ir pro mundo Isekai. Na época que ele ainda era meio gordinho e tal. Pois é, ele foi salvar ela de uma galera que tava lá em cima dela, né? Três homens. E foi justamente por conta disso que ela começou a criar, né, um afeto por ele. Nesse primeiro contato deles pela primeira vez, apesar de não ter sido muito grande, até porque a Kaori queria falar com ele, mas o cara tava num nível hard de depressão, ele simplesmente levantou e saiu andando depois de apanhar pra caramba dos caras que estavam tentando, né, intimidar a Kaori lá e tal. Foi meio complicado, mas eles tiveram outros encontros. No segundo encontro, que aconteceu principalmente no final do primeiro episódio, mas que vai rolar mais agora nos próximos, foi um pouco diferente, né? O que mais me surpreende nesse segundo encontro é porque todo mundo, ninguém conseguia reconhecer quem era o Yuya. Mas ela, a Kaori, reconheceu ele logo de cara, sentindo-se inclusive que estava em dívida com ele. Ela convidou ele pessoalmente para se tornar um aluno específico lá da academia de maior prestígio do Japão, que é a Osei Academy, né? O que ele acabou aceitando. Então, depois dele ter uma conversa lá com o diretor, que no caso era o próprio pai da Kaori, né? Assim, os dois acabaram até ficando mais próximos por ali. Mesmo que eles estejam separados em turmas, né? A Kaori também tem muita responsabilidade dentro do colégio como presidente do conselho estudantil. Eles ainda assim têm sempre um tempinho juntos, porque, pô, a gente vê aí a Kaori sempre esperando ele no portão da escola para eles irem para casa juntos, se conhecer, né? Entrar mais naquele clima. E com o passar do tempo, como eles vão ficando mais próximos, em um determinado momento, a Kaori e o Yuya combinaram de estudar na casa dele. E adivinha só, ela acidentalmente acaba encontrando a porta para outro mundo quando vai usar o banheiro. Mas calma, pequeno gafanhoto. Lembra que a gente falou que ela não conseguiu entrar lá de cara? Por quê? Porque as pessoas, além do Yuya, não conseguem entrar nesse mundo, seja qualquer fosse a pessoa, a não ser que ele queira. Mas no momento, não tinha como o Yuya esconder isso, né? Então ele não dá pra ele arranjar desculpas, ele teve que liberar pra ela falar a verdade lá. E acabou que ela foi, inclusive, a primeira pessoa a ir pro outro mundo com o Yuya, né? Ele levou ela pra cabana lá. A próxima integrante que a gente tem aqui é Alexa von Arcelia. Essa aí, diferente da Kaori, Alexa é uma garota no mundo dentro do Isekai. Ela fez o contrário, né? O reverso. E, cara, dá até pra gente dizer que ela é um reflexo da Kaori, porque as duas são muito tranquilas, muito parecidas, né? Duas garotas simples, mas com certos prestígios aí. Alexa é a primeira princesa, mas ela era uma criança nascida entre o atual rei que tá lá, né, e uma concubina dele. Basicamente, era uma escrava que ele tinha, né, mas pra dizer, a sua mãe não era humana também. A mãe dela era uma High Elf, que tinha uma aparência ainda melhor entre as excelências, né, todas as aparências dos elfos no geral. O rei se apaixonou muito à primeira vista por uma escrava High Elf e amou ela como a sua própria concubina. E em pouco tempo, acabou que Alexa nasceu. Só que, logo depois de dar à luz, a mãe dela acabou morrendo. O rei ficou muito triste e criou a Alexa sozinho, com todo o cuidado, né, dela ser uma pessoa digna. Mas um dia ocorreu um grande incidente. O High Elf, que originalmente possuía alta magia, e Alexa, mesmo como uma meia humana, né, herdou a sua excelente aparência e também a magia da sua mãe. E um dia o seu poder mágico acabou saindo do controle. Como resultado, o primeiro príncipe que estava por perto ficou gravemente ferido. Felizmente não teve nenhuma sequela, ele foi curado completamente de boa e tal,
mas Alexa foi simplesmente alienada pela própria rainha, a mãe do primeiro príncipe, e os nobres da facção do primeiro príncipe também ficaram cheios de ódio por ela. Devido a essa origem do nascimento dela, então, ela foi submetida a vários tipos de assédio nas costas do próprio rei, que era o pai dela, e viveu por muito tempo num ensino rigoroso, né, por conta dessa pressão geral. Mas um dia ela estava numa própria jornada e acabou sendo atacada por alguns bandidos, um grupo misterioso que pretendia matar ela a todo custo. Basicamente, como ela foi encurralada por eles, um general Goblin também apareceu, matou o grupo e tal. Tava prestes a matar ela, mas o Yui salvou ela nesse momento também. Só que depois dele salvar, ela desmaiou no local. O lance é que, nesse momento, o Yui tava indo pro covil do diabo, né? Que, cara, é relativamente um lugar muito perigoso. Dá pra ver até pelo próprio nome, né? Mas a Alexa em si mesmo queria saber o porquê que ele tava indo pra um lugar tão perigoso assim. De qualquer forma, eles acabaram juntos depois disso, ficaram juntinhos por um tempo. Ela meio que se juntou com o Yui aí pra fazer parte de uma mini jornada e acabaria se apaixonando por ele à primeira vista, né? Porque tudo que eles estavam vivendo, ela comparava muito com algumas histórias de romance que ela já tinha lido recentemente, tudo que tava rolando lá. A terceira pessoa, então, do grupo é a Miu Midou. Eu acho que essa foi a mais louca de todas. Não, na verdade, teve piores, mais loucas, né, nesse sentido. Porque depois do Yui ficar mais bonitão, ele agora tinha novas pessoas atrás dele. Inclusive, o cara foi convidado pra ser modelo. Exatamente. E a Miu, mano, era uma modelo. Só que era uma garota com uma personalidade mais madura e tal. E era da Terra, não era do mundo Isekai. Então, assim, ela conheceu o Yui quando estava atrasada para a sessão de fotos. Na real, não era ela que estava atrasada, né? Quem estava atrasado era o parceiro de modelagem dela, né? O cara que ia fazer par com ela lá. Acabou que, para não estragar essa sessão de fotos, a produção começou a buscar algumas outras pessoas. E aonde que estava o Yui lá, naquele momento? No shopping. Então, ele foi lá e foi chamado para fazer um modelo com a garota. E ele acabou aceitando para experimentar essa nova experiência, né? Pô, o cara literalmente não tinha vivido nada disso por toda a vida dele. Só era espancado para todos os lados. Então, vale a pena, pelo menos, você ter uma experiência diferente. Fazer isso aí, pô. E como nunca tinha feito, o Yui até ficou bem nervoso lá na hora. Mas a Miu ajudou ele a superar esse nervosismo, ficar mais tranquilo. Inclusive, ela ensinou a ele também muitas coisas importantes sobre autoconfiança. Coisa que, cara, ele nunca teve, né? Também ter uma autoconfiança depois de sofrer tanto como ele sofreu pela própria aparência é algo meio difícil de manter. Mas o encontro desses dois, até que no primeiro momento, foi mais curto, né? Entre todos, eu acho que ele foi o mais curto. Mas embora eles tenham separado-se rápido a partir daí, eles ainda prometeram se encontrar novamente mais pra frente. E isso rola, tá? Aconteceu ocasionalmente quando o Yui tava passeando no parque. Só que, cara, pra você ter uma noção, isso foi uma baita coincidência. Mesmo porque a Miu, ela não era um tipo de garota que saía muito de casa. Ainda mais por causa do status dela, né? Modelo e tal, famosa, garota bonita. Então os pais dela estavam querendo também arranjar um casamento pra ela, com uma pessoa rica e tal. E por conta desse status de modelo dela ali, como a gente falou, ela tinha que se casar com esse tipo de gente. Só que ela mesma disse que não ia se casar com uma pessoa estranha, uma pessoa que ela não conhecia. Então, depois disso, rolou uma briga dentro de casa, ela acabou saindo de casa e foi assim que ela ocasionalmente encontrou o Yuya no meio do caminho. O problema é que as coisas não acabaram por aí não, meu querido. Foi muito além do que isso. A gente não esperava, né? Mas o Yuya soube, quando ele descobriu de toda essa situação, ele resolveu ajudar a Miu, né? E ele fingiu ser o namorado dela. Ela teve que levar ele lá pra casa dela pra conhecer o seu pai, o que, óbvio, deu problema pra caramba, né? O pai dela, inclusive, armou um bocado de coisa pra fazer com que o Yuya fosse meio que ridicularizado, né? Digamos assim. Começou usando seus artifícios da ó, que a grana podia comprar, e também os funcionários que falavam inglês lá com o Yuya. Só que, cara, a gente sabe que falar inglês não é um problema pra ele, né? Esqueceu? Ele ganhou aquela habilidade de entender qualquer idioma lá no outro mundo. Funcionava pros idiomas do mundo atual da Terra também. Então isso serviu perfeitamente. Fora que o Yuya também superou todos os outros, das outras coisas, o noivo que o pai dela tinha arranjado, queria que ela casasse, né? Em todos os aspectos, até mesmo, ó, financeiramente, porque o cara começou a ganhar aquele dinheiro do novo mundo lá, então o pai da Miu não teve outra escolha a não ser aceitar o relacionamento dela com o Yuya, cara. E a partir daí nós passamos pro quarto que ele conheceu, que foi a Luna. Ela era uma garota, mais uma vez, do mundo Isekai. Acho que o Yuya tá gostando de intercalar, né? Uma do mundo humano, uma do mundo Isekai. Mas era uma das personagens mais interessantes dessa obra aí, porque, cara, ela, quando é conhecida, né, é justamente por conta da sua personalidade, que ela tem uma personalidade um pouco mais sádica do que as outras.
justamente porque veio de traumas do seu passado. Ela ficou órfã muito cedo, viveu uma vida na plena miséria, tá ligado? E fazia literalmente qualquer coisa para sobreviver, até que encontrou um assassino que levou ela para ser sua aluna, por conta dele ter visto nela um potencial, né? Ela podia crescer como isso. E assim a Luna cresceu como uma assassina. Justamente, ela começou a usar uma máscara para disfarçar sua identidade, inclusive se passava por um homem, ninguém sabia que o assassino era uma mulher, até que um dia o seu mestre cometeu um erro fatal. Eles, né, fecharam um contrato com outras pessoas, só que a Luna foi contratada por um trabalho no qual ela aceitou, justamente, que era matar o seu próprio mestre. Ela foi enviada para matar ele. E depois disso, ela começou a ficar cada vez mais conhecida como caçadora, ficando mais famosa no nome da boca do povo. E o legal é que a história dela também se conecta com a história da Alexia, justamente porque, se você a gente for lembrar, né, você provavelmente vai lembrar que a gente comentou ainda agora, ela foi atacada por bandidos que queriam matar ela antes do Yuya vir salvar ela, né? O pessoal ia matar, só que um desses bandidos sobreviveu, mesmo sendo derrotado depois, e foi direto pra Luna, pedir a ajuda da Luna pra matar a Alexia. E aí, ela aceitou, foi direto pra essa proposta porque o pagamento era bom. Então, junto com um bandido, eles começaram a ir pro Ninho do Diabo, para verificar todas as coisas lá. Porque segundo as informações que ela recebeu, o cara que salvou a Alexia tava lá. Só que ela acabou sendo perseguida por Goblins de Elite, e encontrou com o Yuya lá, que salvou ela também. Depois disso, os dois passaram um tempo juntos. Embora a Luna ainda mantivesse a sua identidade escondida dele, foi a vez em que a Luna percebeu que ele tinha uma força absurda, né? Foi quando ela viu que o cara era diferente, era completamente anormal do que existia nesse mundo, e provavelmente foi ele, o Yuya, que salvou a princesa Alexia. Ela começou a deduzir essas paradas. Então a Luna depois foi embora, né, e deu continuidade à sua missão. Ela foi pra matar a princesa, só que quando ela foi matar, ela foi direto pro Covil do Diabo de novo, onde o Yuya salvou ela mais uma vez. O que, mano, deixou o Yuya um pouco confuso foi quando ele descobriu que a Luna era quem tava atrás da Alexia. Até porque eles já tinham conversado um tempo atrás, pô, ele perguntou por que que a Luna tava fazendo isso. E aí foi quando a Luna revelou tudo pra ele. Falou tudo sobre o seu passado, contou pra a sua motivação pra fazer isso. E a Alexia, óbvio que ouviu tudo, então ela meio que convidou a Luna pra se tornar sua guarda-costas. O que é engraçado, né? Porque, mano, a pessoa tá tentando te matar, ela acabou de tentar matar a Alexia e ela simplesmente chamou, né? Ah, vira meu guarda-costas aí, tá tudo de boa, pô. Você tentou me matar, então você é boa. Faz até um certo sentido, mas é um pouco de doideira. Só que de início, cara, a Luna não queria nem aceitar se tornar a guarda-costas dela. Só que a Alexia encheu o saco. Outra coisa que eu achei engraçado, né? Se ela não quis aceitar, tá tranquilo. Eu não ia contratar um cara que tentou me matar. Enfim, né? Ela acabou aceitando no final das contas. E depois as duas garotas foram ter até uma conversa, que acabou que a Alexia descobriu que a Luna também gostava do Yuya. E aí elas viraram duas amigas e rivais amorosas ao mesmo tempo. É, porque a Alexia não ia desistir, não. E depois disso, inclusive, o Yuya também tinha que voltar pra Terra. Por causa das férias, né, que estavam acabando. As férias de verão, se eu não me engano, ele tinha que voltar pras aulas. Mas as duas também voltaram com ele. E depois de conhecer a Terra, tanto a Luna quanto a Alexia resolveram se mudar pra lá. E aí, já viu, todo mundo foi pra mesma escola, pra academia de Onsei, pra ficar mais próximo possível do Yuya. A quinta que apareceu nessa história também foi a Yuchi, uma garota nova, né? E essa vinha do mundo Isekai, só que ela era uma garota muito inocente, já que ela não sabia muitas coisas, porque desde o seu nascimento ela sempre viveu dentro de uma floresta. Ela tinha um título de alguém que no mundo Isekai tem uma habilidade muito forte para enfrentar entidades malignas ou demônios sombrios. Basicamente, alguém que serve para manter o equilíbrio do mundo. O principal dever de um anjo como ela era proteger a humanidade. Só que é diferente um pouco para ela, por quê? Porque ela odiava os humanos, pelo fato de se sentir traída por eles por conta da morte do seu mestre no passado. Ela então criou esse certo rancor contra a humanidade. Por conta disso, ela inclusive quis, mano, exterminar os humanos. Em determinado ponto, acabar com todos eles. Mas o Yuya apareceu e lutou contra ela para impedir isso. Ele conseguiu derrotar a Yuchi e depois que a luta acabou, o Yuya convenceu ela que esse tempo todo ela estava errada. Ela até que ficou relutante com isso no início e tal, e passou um pouco de tempo pensando sobre essa parada temporariamente na casa do Yuya. Só que durante esse tempo, a relação entre os dois foi melhorando, foi melhorando, foi melhorando, de uma forma em que eles se aproximaram cada vez mais, né? Ficaram mais perto um do outro, como se fosse pai e filha. E no final, o próprio Yuya sentiu pena dela,
porque ele teria que voltar pra casa e ela ia ficar morando sozinha. Então ele trouxe ela pro mundo real também. E aí ele começou com a Kaori lá, que a gente falou que, mano, ele queria colocar ela na mesma escola que ele, né? Junto com as outras garotas também. Assim todo mundo se encontrava e ficava junto de novo. A próxima que nós temos agora é a Iris, uma cavaleira muito forte. Digamos que ela é do outro mundo, o mundo Isekai também, e possui uma espada sagrada. Inclusive, ela fica num reino bem próximo ao reino onde o Yuya tava. Dizia-se que ela era o cavaleiro santo mais poderoso do reino. E um dia, o reino de Arcelia e o reino de Rega, né, eles fizeram uma reunião para fortalecer os seus laços em questão de trocas, né, economia e tal. E lá, Alexa teve contato com a Iris, inclusive chamou ela para o festival do reino, porque se ela fosse forte mesmo, ela podia participar. E acabou que a Iris foi fisgada como se fosse um peixe. Ela acabou aceitando esse desafio. Só que no torneio que ia rolar, o Yuya também ia participar. E acabou que ele caiu contra a Iris de cara ali. No momento que ela entrou no campo, ela olhou pra cara dele, mano, ela ficou vermelha, como se fosse um camarão, tá ligado? Já dá pra imaginar que ela passou a gostar dele à primeira vista a partir dali. Mas, independente desse momento, a batalha começou entre os dois, né? Ela não podia também ficar lá só envergonhada. A Iris até viu que o Yuya era realmente alguém forte, mas no meio da batalha, um grupo do mal começou a atacar. E resumindo a história pra vocês, o Yuya conseguiu repelir esse ataque e salvar a Iris, fazendo eles se tornarem mais próximos um do outro a partir daí. O sétimo membro é Kaeda Kazama. Ela é outra garota da Terra, não tem poderes especiais nem nada, ela simplesmente foi colocada na classe do Yuya na Academia Yosei. E até então ela sabia da existência dele e tal, mas tudo começou com ela quando ela caiu na arquibancada durante uma aula de esportes e o Yuya salvou ela de ser atingida por uma bola. A partir daí o coraçãozinho dela começou a crescer, cara, a chama do amor acendeu, começou a aumentar pelo Yuya. Então até determinado momento era tranquilo, só que ele ajudou ela também a sair de um fogo que tava rolando quando ela ficou presa no shopping e tal, e a partir daí os dois começaram a viver alguns momentos interessantes, principalmente durante as férias. Ela desenvolveu um romancezinho com ele, só que as coisas voltaram ao normal, dele saindo com os amigos e tal, quando as aulas voltaram também. Então, nós entramos no oitavo, que é a Mai Kagurazaka, que também estava nesse meio das férias dele. Ela, na verdade, é uma donzela do santuário e guarda do santuário lá no Japão. Seu primeiro encontro com o Yuya foi quando eles estavam de férias junto com seus amigos, incluindo a Kaori, também estava. Só que Yukine se propõe a fazer um teste de coragem, né, que entrou num clube de coisas sobrenaturais e tal. Por isso, eles foram direto até esse templo onde a Mai ficava, para poder encontrar com ela. Só que a Mai sentiu uma presença espiritual muito forte vindo de Yukine, e do nada um demônio saiu do corpo de Yukine, cara. Mas pela força mágica do monstro e dela, que ela começou a usar um poder espiritual muito grande, todos acabaram desmaiando. Só que o Yuya e a Mai continuaram de pé. Os dois, inclusive, lutaram juntos e conseguiram derrotar o monstro. E a partir disso, a Mai começou a se interessar pelo Yuya. Por quê? Porque normalmente as pessoas não seriam capazes de suportar, né, ficar acordados com esse poder espiritual gigante que ela liberava. Depois desse incidente, os dois até se encontraram de novo, mais pra frente, lá dentro do mundo Isekai, porque a Mai foi convocada pelo herói e encontrou o Yuya treinando por lá no mesmo reino que ele tava. Assim, eles até tiveram uma conversa, e depois do Yuya apresentar ela a todas as outras meninas, que inclusive já estavam no mundo real, já estavam no Japão, ela ficou por lá também. E por último desse vídeo aqui, nós temos, e não menos importante, a Mel, cara. Essa aí é literalmente uma alienígena, a mais louca que eu falei pra vocês. Ela veio de outro planeta, que existe na galáxia da Terra ainda, mas não existe na vida real, tá? É só um planeta fictício que foi criado pro anime, pra história. Então, não era nem do mundo Isekai nem da Terra, mas o legal é que o planeta dela era muito mais avançado do que a Terra. Como existem várias conspirações aí que trazem pra gente, na Terra mesmo, aqui no mundo, as pessoas conversam sobre isso. Mas ela veio pra cá porque no momento ela viu que tinha aqui o que ela precisava. Ela tava precisando de ajuda porque o planeta dela tava sofrendo um sério risco de entrar numa guerra gigantesca e ser destruído. Não que a gente fosse ajudar muito, né? Porque se eles são mais avançados que a gente, o que é que o ser humano vai fazer numa Terra alienígena? Não tem poder, não tem nada. Mas foi justamente pelo fato dela ter encontrado uma arma de destruição em massa aqui na Terra. Por isso que ela veio pra cá. E isso tava onde? Na casa do Yuya. Pra ser mais específico, era um artefato deixado pelo avô do Yuya. Lembra aquela sala de artefatos?
várias coisas diferentes. Lá tinha uma arma que ela queria. Então ela veio pra casa do Yui direto e saiu invadindo tudo. Até ameaçando matar ele se ele não entregasse o objeto. Só que é óbvio que o Yui é poder, ele tem, por causa do mundo secar. Então ele recusou entregar. Aí já viu, né? Começou a maior briga entre os dois lados aí. Só que acabou no meio dessa luta, o Yuya resolveu, decidiu ajudar a Mel a conseguir conquistar o lugar dela de volta, o planeta dela. Então, quando acabou essa luta aí, ela contou tudo o que estava acontecendo, explicou pra ele toda a situação. Então, todos embarcaram numa aventura indo pra esse outro planeta dentro de uma nave espacial e salvando o planeta da Mel. Já viu, né? A história foi pra um outro nível. Depois disso, ela mesma resolveu se mudar pra Terra, pra poder se tornar uma aluna da academia Osei e, claro, ficar muito mais próximo do Yuya. Bom, galera, essas aqui são as 9 que nós temos aí dos relacionamentos mais próximos, mais pertos do Yuya do que qualquer outra. Todas elas, aliás, todas não, quase todas têm uns poderes bons, são fortes pra caramba. E assim, eu acho que é a maior maluquice de todas, porque ele teve uma mistura tanto do mundo do Isekai, do mundo da Terra, até de outro planeta tem gente no meio. E essa história promete, mano. Eu assisti o primeiro episódio também, tô acompanhando, vou acompanhar esse anime sem sombra de dúvida. É uma história que, pra mim, vai ser a melhor da temporada, pelo menos por enquanto. Tá sendo já, mano. Só a abertura já me ganhou na musiquinha. Cara, já até baixei no celular pra ficar ouvindo direto. Bom, o anime Isekai The Shit agradou pra caramba. Me agradou. Eu acredito que tenha agradado grande parte do público, principalmente pela galera que já tava acompanhando a novel ou o mangá, igual eu tô. E, cara, já tô também buscando muito mais informações sobre essa obra, descobrindo muita coisa legal que eu adoraria trazer pra vocês aqui nos próximos vídeos. Se a gente conseguir ficar trazendo mais, conseguir falar mais sobre Isekai The Shit, vai ser muito maneiro. Então, se você curtiu e quer saber mais, tu pode mandar aí nos comentários. Pô, Brilhas, traz mais, que esse anime tá bom demais. Caraca, quero assistir, quero saber mais. Manda aí nos comentários que eu tô aqui pra isso. Tô lendo todos os comentários pra gente trocar ideia, pra gente conversar. E, mano, sempre ouvindo as sugestões de vocês. Isso é que importa, você que manda essa parada aqui. E também não esquece de caprichar aquele likezão, óbvio, pra dar uma força, dar uma impulsionada no vídeo aqui. E se inscreve no canal com o sininho ativado. Isso aí não pode faltar. Fechando com chave de ouro, completando tudo, é inscrição com o sininho. Porque assim você já vai receber a notificação. Pô, sai o vídeo novo, tu clica, já vem assistir. Vai estar sempre super informado, sempre junto com a gente. E agora acompanhando toda a temporada e mais ainda de Isekai The Shit. Tamo junto sempre, galera. Beijinho no coração, aquele forte abraço e até a próxima. Valeu!